Olá, pessoas conscientes, sejam todos bem-vindos ao meu canal Despertar da Consciência. Eu sou Cris Cole. Nesse vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre agressividade passiva, especificamente sobre os narcisistas perversos e malignos. Por que que eles usam isso? Por que que eles são passivos agressivos? Para mim, na minha opinião, é a arma que eles mais usam contra as vítimas. A passividade agressiva, um golpe baixo, uma covardia. E nós vamos falar hoje sobre isso. Vem comigo! Hoje vamos falar sobre passividade agressiva. Os narcisistas perversos, malignos, amam fazer isso. É uma agressividade passiva, você não percebe, uma agressividade mascarada. Um elogio com uma misturinha de uma crítica e você nem percebe, e se você perceber, a pessoa vai falar que você não tem senso de humor, que você não sabe levar nada na brincadeira. Incrível, né? Todos nós, assim como no vídeo que eu fiz há pouco tempo atrás falando sobre inveja, qualquer pessoa pode ser invejosa, qualquer pessoa pode ser também uma pessoa passiva-agressiva. Mas todos os narcisistas perversos e malignos usam dessa, né, dessa técnica de manipulação, desse meio, para colocar as pessoas para baixo, para diminuir a autoestima, para fazer o abuso deles. Eles usam muito da passividade agressiva, porque eles não vão chegar, é um abuso emocional, não vai chegar e te agredir. No caso do passivo agressivo, né, ele vai te agredir, mas de uma maneira muito sutil, onde fica quase que impossível da pessoa perceber, a não ser que a pessoa tenha um conhecimento sobre isso, consiga enxergar além do que a pessoa está tentando mostrar ali. A gente sempre sente que algo está fora do lugar, vai trazer aquele elogio, mas ao mesmo tempo uma crítica misturada, e você fica confusa, confuso, porque eles adoram trazer confusão exatamente para isso, para eles se divertirem a nossas custas e para a gente ficar sempre ali pensando, depois sentindo culpa, porque eles usam disso também para trazer culpa na vida das pessoas. Mas, como eu digo, qualquer um pode sentir isso, pode ser um passivo agressivo, algumas vezes até por conviver muito tempo com essas pessoas que elas acabam nos influenciando, a pessoa acaba agindo às vezes com essa passividade agressiva, algumas vezes consciente, outras vezes inconsciente. Eu vou até dar um exemplo do que aconteceu comigo no Dia dos Namorados. Eu dei um perfume de presente pro meu esposo. E na hora que eu dei o presente, ele olhou assim. Sabe quando a pessoa parece que não gostou muito? E eu falei, ok, perfume é uma coisa pessoal, né? Eu falei, olha, se você não gostou, não tem problema, tem a notinha aqui. Você vai lá e troca, ou eu vou e troco, ou você me fala qual perfume você gosta, e ficou por isso mesmo. Chegamos em casa, o perfume, do jeitinho que eu dei pra ele, ficou no banco do carro, do meu carro, e ficou ali. Passou uma semana, gente. Uma semana, e eu pensando, meu Deus do céu, não acredito que pouco caso eu dei o presente com tanto amor e carinho. E ele não teve a coragem de pegar o perfume, o presente que eu dei pra ele. E eu falei assim, e eu pensando comigo já, né? Eu vou dar uma semana. Se em uma semana ele não pegar esse perfume, ele não perguntar desse perfume, aí já comecei a pensar, eu vou devolver, eu vou pegar o dinheiro de volta, eu vou comprar um perfume pra mim. E aquela raiva, aquela coisa já virando um passivo agressivo, porque durante essa semana toda, mas olha só, inconscientemente, eu sabia que eu tava chateada, mas eu não fui e fiz o que é o correto. Faz isso porque é uma raiva incubada, é uma raiva que tá ali dentro e não foi bem resolvida. Por isso que os narcisistas perversos e malignos fazem isso. Só que no caso dos que eu vou falar hoje aqui no vídeo, são os que são conscientes e usam disso realmente para machucar o outro. Mas voltando aqui o exemplo que eu tava dando de que aconteceu comigo, e aí eu já comecei a pensar, não sei o que, aí chegou um dia que eu caí em si, né, em mim, e falei, nossa, eu vou falar pra ele, já fez uma semana e eu já tava com aquele sentimento ali ruim e passivo-agressivo, eu já tava agindo assim, porque ele chegava em casa e vinha falar comigo sem eu perceber, aquilo já tava ali em mim, e aí eu nem falava direito com ele, sabe? Dava uma chega pra lá assim, e isso também é uma atitude passiva-agressiva. Todos nós podemos, né? Graças a Deus, quando veio a consciência e eu vi o que tava acontecendo, aí eu processei aquilo,
né, que é o que os narcisistas não conseguem fazer, os perversos, malignos principalmente, que são conscientes do que eles fazem, da maldade deles, eles não conseguem lidar com as emoções deles, eles não conseguem trabalhar isso, né, e acabam agindo na impulsividade e a raiva fica ali acumulando, fica presa dentro e aí eles vão tendo que liberar isso de alguma maneira para sentir um alívio e vai jogando por onde eles passam, para as pessoas que passam no caminho deles, eles vão jogando essa passividade agressiva, que é uma maneira de aliviar a raiva que tem dentro deles, por não saberem como lidar com aquilo. E aí eu peguei, caí em si e falei pro meu marido, olha, eu fiquei chateada com você. Aí ele ficou todo sem graça, eu vi que realmente ele não fez por mal, realmente desligado, e talvez ele nem tenha gostado tanto, mas eu percebi na atitude dele depois o que aconteceu. Aí ele foi no carro, pegou, aí já veio pra dentro de casa, quando eu saí do quarto tava perfume por todo lado. Mas na comunicação, quando a gente consegue processar nossos sentimentos, aí as coisas se encaminham, se encaixam, mas eu pude perceber depois o que estava acontecendo. E até o momento que eu fui e falei o que eu estava sentindo, coloquei para fora. Só que essas pessoas, no caso que eu vou falar no vídeo de hoje, que são as pessoas malignas, perversas, elas sabem disso, né? Dessa raiva que elas têm, mas elas não querem trabalhar isso. Elas colocam mesmo para debaixo do tapete, porque não consegue lidar com coisas negativas, tudo tem que ser perfeito na vida deles. E aí quem paga somos nós que convivemos com esses seres. Por isso eu quero falar aqui sobre isso hoje, para que se você identificar aí, já sai de perto, se afasta, deleta, bloqueia, contato zero, porque são pessoas muito tóxicas e essas que eu estou dizendo não é inconsciente não. É plenamente consciente, eles têm total consciência do que eles estão fazendo, é proposital e é para machucar as pessoas. Isso dá prazer em muitos deles quando eles agem assim. Principalmente porque eles vêm sempre dando uma desculpinha e a pessoa continua ali aceitando os abusos e nem percebe o que está acontecendo. Eu vou dar alguns exemplos de algumas coisinhas que eles fazem e vão estar sempre fazendo essas coisas para colocar a gente para baixo, colocar as pessoas, pôr as pessoas para baixo. Então é uma raiva contida, onde essa pessoa vai estar ali levando dor, sempre trazendo um sentimento para as vítimas, para as pessoas ali no convívio deles, de rejeição. Eles querem que você sinta-se rejeitado por eles. Então eles vão usar várias maneiras para te fazer isso, para te, né, nessa passividade. Alguns vão comentar coisas, sempre dando uma alfinetadinha, te irritando, umas indiretinhas para te provocar. E o pior de tudo, eu falo que eles são tão covardes, né, que é um jogo tão sujo que eles fazem isso, eles ficam como os bonzinhos da história. Vão irritar as vítimas até o ponto da vítima explodir, aí quando ela explode, ela que fica aparecendo a louca da história. E ela ou ele, coitadinho, a coitadinha, a vítima, não fez nada passivo-agressivo, eles não vão falar mal de você, eles vão estar sempre com aquele tom de preocupação, entendeu? Mas eles estão sempre te diminuindo, de alguma maneira eles estão te depreciando ali, e as pessoas que estão à volta, que não têm consciência do que é um passivo-agressivo, do que é um abuso, do que é uma manipuladora, um manipulador, nem percebe e cai ali, achando que ela é a boazinha, ele é o bonzinho. E aquela outra pessoa que tá lá já, nervosa com a situação, porque tá vendo o que essa pessoa tá fazendo, com intenções maldosas por detrás daquele comportamento, e ninguém vê. Uma forma sutil desses agressores, abusadores, manipuladores, de fazer algo ali com as pessoas, trazendo culpa à vida delas. Porque você vai chegar e vai falar alguma coisa quando você for confrontar, vamos dizer que essa pessoa veio e fez alguma gracinha, alguma indireta ali. Aí você vai confrontar a pessoa vai falar, nossa, não sabe brincar? Não tem senso de humor? E aí você ainda se sente culpado? Poxa, né? A pessoa tá brincando e eu achando coisa ruim da pessoa. Não, gente, e realmente a pessoa estava com intenção de te machucar mesmo, e é muito fácil, né, pra depois ela falar que tá brincando e que você que não tem um senso de humor. Mas não existe esse tipo de brincadeira, brincadeira onde tá sempre diminuindo, menosprezando a outra pessoa. Isso não é uma coisa legal de fazer, não existe brincadeira onde você tá sempre ali tentando ser superior, sair por cima e colocando, inferiorizando a outra pessoa. A pessoa vai marcar coisas com você e ela não vai cumprir, não vai aparecer ou vai se atrasar.
para que você realmente não se sinta uma pessoa especial, como que você não seja importante, como não tem importância. Então ela vai fazer de propósito realmente para você já se sentir assim. São pessoas invejosas, são pessoas egoístas, são pessoas infelizes, são pessoas sem amor e vão fazer de tudo para causar dor no outro, para fazer com que o outro se sinta inferior, porque na verdade ela se sente inferior a todos. Vão deixar você esperando, vão fingir que esqueceram, vão fazer de propósito, marcar algo com você e de repente a pessoa vai e faz outra coisa, muda totalmente de planos, já está lá na casa da outra pessoa e fala: ai, desculpa, nem te avisei, mas é que tal pessoa me chamou, acabei vindo. E a outra pessoa fica, né, mas ela tá pedindo desculpa, como é que você vai ficar brava com ela? Como é que você vai achar que ela fez de propósito? Mas você vai sentir que aquilo não foi algo legal. Você vai sentir que tem ali uma coisinha que a pessoa tá querendo mesmo machucar a outra. Triste, né, gente? A pessoa viver desse jeito, não conseguir trabalhar as emoções dela e jogar o lixo dela nas outras pessoas. Comentários que eles vão fazer: nossa, como você tá linda com essa roupa, te emagreceu. Ai, gente. Quer dizer, a pessoa tá falando que você não ficou gorda, né? Não tá mostrando as suas gordurinhas ali naquela roupa. Disfarçou a sua gordurinha. Mas tá vendo como é que é? Um elogio, mas te diminuindo ao mesmo tempo. Que linda a sua roupa, como você ficou magra. Quando você faz aniversário, quantos anos você fez? Parabéns, tudo de bom, é maravilhoso. Ah, eu fiz 38. Nossa, 38, achei que você tinha menos. Estão entendendo? Aí você vai postar uma foto linda lá, maquiada. Nossa, quem é? Tipo assim, tá tão linda que nem parece com você. Nem consegui ver que é você. Tá entendendo, gente? É assim que eles agem. Mas de uma maneira muito sutil. Tá te elogiando, mas ao mesmo tempo tá te apunhalando ali. Mas suaviza, né? Pra não parecer que ela está te atacando. Isso nada mais é do que um abuso e um ataque. Querendo te pôr para baixo, querendo te minimizar, querendo te desvalorizar. Porque essas pessoas são assim. Elas não se sentem valorizadas, não são capazes de amar nem a elas mesmas. Então elas têm a necessidade de inferiorizar as outras pessoas para que assim elas possam se sentir menos mal ou superiores a quem elas já sentem-se inferiores. Nossa, esse corte de cabelo ficou lindo pra você. Eu fiz um desse uma vez, mas ai, pra mim ficou muito estilo anos 60. Aí não ficou bom pra mim. São pessoas vingativas e elas sempre vão estar ali pra te desestabilizar emocionalmente. Então vão usar do tratamento de silêncio, vão te ignorar, como eu disse aqui antes, vão marcar coisas e depois não aparecem, vão usar de esquecimento, ai, eu esqueci, vão usar de desculpas como que, ah, era uma brincadeira, só tava brincando. Sempre elas vão ser as vítimas, sempre elas vão ser as boazinhas, são pacientes, agem com uma sutileza, nunca elas vão falar mal de você. Elas vão sempre dar aquela indiretinha, falar alguma coisa, mas sempre com uma manipulação por trás. São pessoas muito manipuladoras. São pessoas irônicas, sarcásticas, usa as pessoas e tudo que tá ali para rejeitar as outras pessoas. E você, o que fazer quando se deparar com um ser desse, incapaz de amar, onde tá ali para só querer trazer sentimentos ruins para você? Se afaste, fique longe, não sinta-se culpada, não sinta-se culpado. Valorize-se, ame-se, coloque-se em primeiro lugar e elimine essas pessoas da sua vida o quanto antes, porque senão elas vão ficar ali fazendo isso até onde você permitir. Sempre vão fazer comentários que tem duplo sentido, entenderam? Passivo-agressivo é assim. E sempre vai estar com aquela coisa de que está preocupado, mas já está ingerindo um pensamento naquela pessoa, para já olhar para aquela outra pessoa com os olhos que ela quer que você olhe. Com críticas, já diminuindo a pessoa, desvalorizando aquela pessoa. Tenha seu controle emocional. Fique na sua realidade, saiba quem você é e você não será afetada por essas pessoas. Elas fazem isso para te atingir, então ignore, não reaja,
faz nada, só se afasta. Percebeu? É uma pessoa tóxica? É uma pessoa que está sempre fazendo esse tipo de coisa? Para que você vai ficar perto de uma pessoa dessa? Uma pessoa que só abre a boca para falar coisas ruins e para tentar fazer o outro se sentir mal com ele mesmo. Para quê? Eu tô fora. Na minha vida eu não quero mais. Ó, elimino. Tchau, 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 tchau. Antes só do que mal acompanhada. Tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que venha aí ajudar vocês a ver, né, essas pessoas como elas realmente são, as que são conscientes. Se você se identificou aí como uma pessoa assim, se você tem consciência disso, que você tá fazendo isso, que você sempre vem com essas indiretinhas, tentando trazer dor, tentando dar rejeição, silêncio, para trazer dor à vida dos outros, pare e pensa, pra quê? As pessoas vão se afastar de você cada vez mais, vai ter uma hora que você vai ser totalmente excluído ou excluída. Pra que isso? Pra que isso? Trate de você, dos seus sentimentos, busque ajuda para que você possa ser feliz também, porque a pessoa feliz, ela faz os outros felizes também. Ela não tenta infernizar a vida dos outros. Não perca seu tempo, não perca sua energia. Não perca nada de bom que você tem com essas pessoas que não merecem nenhum momento, nenhum segundo da sua atenção. Não vá confrontá-las e muito menos mostrem para elas o que elas estão fazendo, porque é isso que elas querem, porque elas vão ver que te atingiram e vão continuar fazendo, porque elas vão reverter todo o caso e, como eu falei antes, vão fazer com que você ainda se sinta culpado. É tudo um jogo de poder, eles precisam sentir que eles estão no controle e aí quando você ignora e você não cai no jogo deles, eles mesmos se mostram quem eles são e todos à volta acabam vendo, percebendo pelas próprias atitudes, eles se entregam. Então, deixa pra lá, ignora, não caia no jogo deles, que eles querem que você caia, tá bom? Fique na sua realidade, confie em si mesmo. E aí quem vai perder o controle é essa pessoa que tá tentando ali te desestabilizar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, deixa aí seu like, compartilhe com as pessoas que vocês amam, se inscreva no canal se ainda não forem inscritos. Um beijo a todos no coração e a gente se vê em breve no próximo vídeo. Tchau, tchau!